Afim. Sim. Afim, pim, pim. Afim. Afim, pim. Até rimou. Até rimou. Afim. Pim. Ah, não. Vai. Fofinha. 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 Até rimou. Não, amiga, acorda. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Não, vai começar a dar ataque de riso? Vou dar uma coisa mais. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Entretanto, alô. Segura aqui. Segura aqui. Bim, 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 bim. Ah, eu vou botar assim no chão. Ah, tá. Não, eu tô horrorosa. Não. Vou botar ela cantando. Bim, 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 bim. Ah, não, Renata. Não, tá me gravando? Pelo amor de Deus, né?